O primeiro passo nosso, né? Eu gosto de fazer isso, é deixar pronto, né, que facilita muito a vida. Então, nosso primeiro passo é ter esse DERA 7, né? Que é o SETS, né? Que é o que vai. É assim, na verdade, o que você está fazendo é definir as variáveis, né? Mas para para nossa um dia simplicidade, eu vou fazer. Eu vou simplesmente. Realmente você vai ter, ó, vai ter computer, né? Computer aqui. E a gente vai ter alguns parâmetros, né? Então, ou seja, realmente é bastante simples, né? Isso aqui, caso você seja programador Java, né? Ou Java, programação orientada a objeto, isso aqui é basicamente uma. Você pode pensar que isso é uma classe, né? Ou seja, um computador é uma classe. Dentro dessa classe você tem vários atributos, né? Quais são os seus atributos? Vai ter o preço do computador que está aqui, tá vendo o preço, já tá colocado diretamente aqui, ó, tá vendo? Isso aqui, ó, esses 100, 150 são os preços. O tipo, né, que é estandarte turbo, mas isso aqui é uma variável de decisão, né? Aí lembrando que você pode colocar no link, você pode colocar comentários, né? E às vezes pode ser bastante útil. Tem todas as discussões de programação limpa, não sei o que lá, não sei o que lá, mas isso aqui você pode decidir, né? Aqui são os comentários. Você pode colocar ponto de exclamação e ponto e vírgula, né? Aí você coloca. Aqui vai ser o preço do computador, né? Aqui vai ser o parâmetro, né? Parâmetro, né? Parâmetro, né? Lembrando que parâmetro é aquilo que você não decide, né? E aqui é tipo, é variável de decisão, a única variável de decisão que tem. Tem essa variável de decisão. E esse aqui são os limites, né? Os limites são aquilo que parecem as exceções, né? Ou seja, parâmetro de limite. Tempo de produção, tá vendo? Tempo de produção. Então, o que a gente tem? A gente tem o tempo de produção. Tempo de produção. E a gente vai, pouco a pouco, introduzir isso dentro do nosso modelo. Então, a ideia dessa metodologia que eu estou falando de fazer o tempo inteiro é o tempo inteiro introduzir. Por enquanto, a gente não introduziu nada. Uma coisa que a gente vai usar muito, vamos ver se já vai aparecer aqui, ó. A gente vai usar muito, né? Que essa é a ideia assim, o teste vai aparecer aqui, né? Esse é o generate, né? Esse generate basicamente ele faz isso, ó, ele abre o modelo para você, tá vendo? Só se você abrir aqui, tá vendo a caixinha aqui de comando, né? Comando Windows, ele vai te dar para você, ele vai abrir. Nesse caso específico, não tem muito o que abrir, porque já está aberto, entendeu? Mas em um cenário que você vai ficar puxando dado do Excel, por exemplo, eu vou ficar usando algumas técnicas, né? Isso não vai estar tão claro.